quando minha família briga por qual é o melhor cantor. Tira essa música ruim que Crush Paul eu vou escutar. Fazem músicas do Sonic que nem dá pra comparar. Quando eles tocam, todo mundo sente emoção. Eles são os melhores e as músicas são perfeição. Mas as músicas do X falam direto com a alma. Suas letras são profundas que só de ouvir me acalma. Pena que partiu bem cedo, mas vai ser o melhor sempre. Fala mal dele de novo que você fica sem dente. Ana Castela é melhor, tem música de qualidade. É mulher, é brasileira, boiadeira de verdade. Ela é a voz do povo, canta o que o povo gosta. Esses eu nem sei quem são, deve ser um monte o de... O quê? Guns N' Roses é melhor que toda essa palhaçada. Esses do lado do Guns N' Roses não passam de nada. São lendários, são eternos e moveram gerações. Quando toca Guns N' Roses não tem nem mais discussões. E aí, gente, qual desses todos é o campeão? Bora ver nos comentários quem ganhou a discussão. O vencedor é o Crush Fury. E Crush Fury é Ana Castela. Quem é Ana Castela perto do Guns N' Roses? Eu disse pra você. Gente, eu só acho... Que...